que você tem plantado? Você está pensando o que no que? Está olhando para onde? Está focado em Deus, na promessa? Você acha que alguma coisa pode impedir o crescimento de um crente fiel? O justo viverá da fé. Se você crê, tudo é possível que crê. Nada, nada está perdido com Jesus. Eis, se coloque como um homem de Deus, uma mulher de Deus. E deixa Deus usar você. Tira o foco de tudo que o diabo lança para distrair. E permaneça focado nisso aqui, ó, que é a palavra de Deus. E a gente tem que focar nisso, ficar com isso. Se vista desta mensagem. Medita nela, declara ela, decora. Tenha isso vivo dentro de você. Creia nesta palavra. Creia na voz de Deus, na palavra de Deus. Fique com ela. Confia. Que é bênção sobre bênção, mas bênção, bênção, bênçãos, bênçãos e bênçãos. Bênção repousando sobre a nossa cabeça, sobre a cabeça de todo que crê. É de glória em glória. Deus está nos levando para uma glória maior e nós vamos fazer mais agora do que jamais fizemos. Pode crer. Nada pode impedir a ação do Senhor.